Jaboatão dos Guararapes, galera. Pernambuco. Olha os plásticos em cima do barranco aí, pessoal. Época de chuva é o pesadelo da população, dos moradores. Olha lá, pessoal. Pra chuva não levar a terra embora. E não levar a terra e levar a casa junto, né?
ó, galera. 30, galera. É 50, caiu pra 30, ó. Dá uma olhada pra você ver. Se ele tá prestando atenção no trânsito. Se tá prestando atenção na alguma coisa. Ei, dona Maria, ei, dona Maria. Vai dormir em casa, dona Maria. Do buraco, pessoal, prestando atenção nos pedestres, dando sinal pra eles atravessar. Porcaria do buraco. Tem pneu que aguenta, galera. Tem pneu que aguenta. Você vê, pessoal, uma região, uma metropolitana dessa, do Recife. Você vê pedestre pulando guarda-rei e atravessando pro meio dos veículos, pessoal, em BR. É atrasado no tempo, pessoal, atrasado no tempo. E aonde tem a passarela aí, ó, tá vendo o rapazinho, o homem ali do lado aqui, esquerdo aqui, ó. Vai atravessar e a passarela tá aqui, pessoal. Aí ele vai atravessar no meio dos veículos. Aí vem um motoqueiro ultrapassando aí pro lado direito ou esquerdo, atropela ele, pronto. Vai falar que o motoqueiro tá errado. Tá a passarela, pessoal, tá embaixo da passarela. É desorganizado, abandonado, pessoal. Desorganizado, abandonado. Em 2024, hein? Será que vai ter que esperar chegar 2100, 2200? Pra mudar alguma coisa? Época do homem das cavernas ainda. Só pra vocês terem uma base do ponto de ônibus ali em Abreu e Lima, né? O ponto de ônibus é no meio do canteiro central, pessoal. Aí o pedestre ele é obrigado a cruzar no meio dos veículos dos dois lados, vice-versa, pra poder pegar o ônibus. Eu nunca vi um negócio desse na minha vida, não, é. E não entra na minha cabeça uma coisa dessa, não. Uma engenharia dessa, não. Não me entra na minha cabeça, não, pessoal. Até hoje eu tento entender esse planejamento aí, mas não consigo, não.
ponto de ônibus é ali no meio, pessoal. E aí o pedestre, ele é obrigado a cruzar a BR. Tem lugar que não tem nem faixa de pedestre pra ele no ponto de ônibus, não tem semáforo, não tem passarela, não tem nada. Pra ele conseguir pegar o bendito do ônibus. Tá na época que o homem acendia fogueira na pedra, pessoal. Batendo uma pedrinha na outra. Uma cidade tão importante como essa, em todo sentido. Uma região metropolitana tão importante, pessoal. Aí, pessoal. Olha a Dona Maria, já colocou o chinelo no, na motinha ali, pessoal. Você viu, rapaz? Não tem como falar que ela tá de chinelo, né? Mortandela, eu já enfiando também. Mortandela, galera, mortandela. Paulista. Mas não pode falar que ela tá dirigindo de chinelo, né, pessoal?
É um perigo, pessoal. É um perigo o pedestre atravessar no meio dos veículos. É muito movimento, pessoal. Não é uma rua qualquer que você está atravessando. É uma BR, pessoal. Tem muito movimento. É mais fácil você ajudar o pedestre a atravessar, porque você... Para segurar aí 5 segundos da sua viagem, não vai mudar nada na sua vida. Pelo contrário, vai mudar para melhor. Você segurar, pessoal, você contribui. Você contribui, pessoal, para que seja um a menos que esteja lá internado no hospital lá, pessoal. Do SUS ainda. E a gente tá internado lá porque com fratura, machucado, sofreu um acidente aí, o atropelamento. Você contribui para salvar aí uma vida aí. Para muitos pode parecer, pessoal, uma coisa insignificativa. Mas faz uma diferença muito grande, pessoal. É o que eu sempre falo, prestando atenção sempre, pessoal. A longa distância que você vai ver o que está acontecendo. Porque você ajudar também, pessoal, você tem que ter um planejamento. Não é você meter o pé no freio e para no meio da pista, não, na avenida, qualquer, na faixa de pedestre. Você tem que ter para ser planejado, pessoal. Aí, ó, que nem esse daí, como eu já vi em cima, não tem como você segurar para ajudar, pessoal, que tá muito em cima, é o que eu falo. Tem que ser planejado. Aí você vai ligar o pisca-alerta antes. Sinaliza com o braço para fora, pessoal, para ele segurar. Então você vê o pedestre e mete o pé no freio que você vai causar acidente. Você tem que evitar um acidente sem causar outro. Você evitar um e causar outro não vai adiantar nada, pessoal.
abraço aí, galera. Deus abençoe aí. Que é novidade, né? Volta aí, pessoal. Próximo resumo aí, Abreu e Lima. Paulista, Abreu e Lima. Dia 54, 27 de agosto de 2024. Um abraço aí, galera. Deus abençoe aí.